Eu vou trollar meu tio Cupim com isso aqui, ó, com esse negócio aqui. Aqui. Tá vendo? Que é isso, né? Não é pimenta? São os quatro caras que a bandida se amarra. São os quatro caras que a bandida se amarra. Jogador, empresário, artista e o dono da quebrada.